Escuta-me, escuta-me. O que eu tenho pra falar é sério. Talvez alguém aqui se esqueceu. Preciso vos lembrar. Igreja, escuta-me. Profecias estão se cumprindo. Tudo aqui já está se findando. Jesus vai voltar. Eu sei também. Falar de vitória é bem melhor. Nos alegra e alivia a dor. Mas já estamos no fim. Se revista da glória de Deus. Pois o fim de tudo será cruel. Se desligue um pouco da terra pra se ligar no céu. A coroa que irá nos coroar, o banquete que vamos participar, ruas de ouro para você caminhar. Sobre a segunda morte triunfar. Receber uma coroa, que prazer. E ao lado de Jesus assentar. A maior vitória da igreja, face do Cordeiro vivo contemplar. Escuta-me, Jesus está voltando, o Santo Espírito gemendo vai dizer: a hora vem, e a promessa é pra quem deseja, e por que não dizer? A hora vem, Jesus não vai demorar, Jesus vai voltar. Vista a armadura pra lutar a sua luta espiritual. Esteja de cabeça erguida, preparada, vestes limpas para o final. Jesus não vai demorar. Igreja, escuta-me. Vamos participar, ruas de ouro para você caminhar. Sobre a segunda morte triunfar. Receber uma coroa, que prazer. E ao lado de Jesus assentar. Maior vitória da igreja, face do Cordeiro vivo contemplar. Igreja, escuta-me, Jesus está voltando, Santo Espírito gemendo vai dizer: a hora vem, e a promessa é pra quem deseja, e por que não dizer? A hora vem, Jesus não vai demorar, Jesus vai voltar.
pra lutar a sua luta. É espiritual, esteja de cabeça erguida, preparada, vestes limpas para o final. Jesus não vai demorar.